Fala, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Mais um vídeo e hoje uma pizza muito especial, pizza com sabor pão de alho. Vocês já devem ter visto aí a foto, a capa desse vídeo, né? Ficou uma delícia. Mas antes de você ver como nós vamos fazer essa pizza, provando essa pizza, o resultado final, nós precisamos entender como vamos fazer esse creme de alho que precisa ficar igual ao sabor do pão de alho, né? E aí você vai entender a montagem da pizza, a decoração, que é a apresentação para o cliente final, tá? Para o molho a gente vai usar mais ingredientes, mas a princípio nós vamos picar aqui 5 dentes de alho, essa é a média, tá? Cebolinha e manjericão. E o que que acontece? Esses ingredientes nós estamos fazendo dessa maneira. Então, se você for colocar essa pizza para venda no dia a dia, é muito interessante que você dose, né? Então você faça ali o seu creme de alho sempre com as mesmas proporções, para que o sabor fique uniforme e toda vez o seu cliente receba o mesmo produto, tá? Então vou picar isso aqui e aí a gente já volta na mesa fazendo o resto da mistura do nosso creme e a montagem da pizza. Pessoal, então dando continuidade no nosso creme de alho, nós vamos tarar nossa balança aqui e eu vou colocar de margarina, tá? Não é manteiga isso aqui é margarina com creme de leite, mas enfim, é uma margarina comum. Então nós vamos colocar aqui, ó, 100 gramas aproximadamente, tá? Vou utilizar o dedo aqui que vai ficar mais fácil. Então 67, 69. Vamos colocar mais um pouquinho aqui, 80 e eita, 100 gramas, ok? Para dar continuidade, além da margarina, nós vamos utilizar também o requeijão. O requeijão que eu vou utilizar aqui é o requeijão da Tirolesa, é o requeijão que estamos usando essa semana. Então, eu vou colocar aqui mais 150 gramas de requeijão, né? Poderia colocar até 100 gramas, só vou fazer com 100 gramas, deu 110, 113 ali um pouquinho, tá? E aí, o que a gente vai fazer? Vai colocar mais 140 gramas de mussarela, tá? Misturar o alho, o manjericão com a cebolinha que já tá triturado, e aí eu volto para mostrar para vocês como que ficou tudo isso. Pessoal, então nossa mistura aqui, né? O creme de alho ele já está pronto. Nós colocamos então mais um dente de alho aqui e resolvemos colocar mais 100 gramas de mussarela. Então, ao invés de ficar com 140 gramas de mussarela, ficou com 240 gramas de mussarela. E além do alho que vocês viram aí nós picando, nós ainda acrescentamos mais um dente grande, tá? Nós achamos que ficaria mais interessante. Então, a mistura está pronta. Eu resolvi passar um pouco menos de molho na massa, porque como a mistura é um pouco mais forte, se tiver muito molho de tomate, ele acaba deslizando e aí fica ruim para espalhar na nossa pizza, tá? A nossa massa, para todo mundo que já acompanha aqui no canal, tem 350 gramas, ok? Então agora nós vamos espalhar a nossa mistura, né? O nosso creme de alho. E vamos também fazer uma decoração com um verdadeiro pão de alho, para que a pizza, além do sabor de pão de alho, né, creme de alho, também fique temática com os pedacinhos do pão de alho, porque eu acredito que vai ficar esteticamente mais bonita e fica mais interessante na hora de você tirar uma foto para publicar o seu material, tá? Então, 100 gramas de requeijão, 240 gramas de mussarela, alguns dentes de alho, cebolinha, manjericão e também 100 gramas de margarina. Se você quiser, pode usar manteiga também. Então, mistura espalhada. Vou pegar aqui uns pedaços de pão de alho e nós vamos então decorar a nossa pizza. Isso aqui é referente a um pão de alho e meio, tá? Você pode colocar mais ou você pode colocar menos, vai ficar a seu critério, ok?
Então, tudo pronto, meu forno já está a 225 graus. Nós vamos colocar então a nossa pizza lá e esperar. Pessoal, essa mistura, essa receita de 240 gramas de mussarela, sem de requeijão, sem de margarina, inclusive a margarina, nós vamos ver aqui no produto final, mas eu acredito que você consiga usar um pouco menos. Isso eu peguei várias referências de vários vídeos ensinando a fazer esse creme e coloquei as medidas que eu achava mais interessante. Quando você vai criar uma pizza, algo diferente que não é tão comum, é muito legal quando você pega referências e cria a sua própria identidade, tá? Então, essa é a nossa identidade. Eu não vi nada parecido com as mesmas medidas. Vi sim pessoas que usou requeijão, outras usou maionese, outras usaram, em vez de mussarela, usaram aquele queijo parmesão. Enfim, então assim, cada um tem uma receita, você faz o que você acha mais interessante, faz o custo disso aí para poder precificar essa pizza. Aqui eu não vou deixar preço sugerido de venda, porque realmente a gente não fez o cálculo. E a sugestão de colocar o pão de alho em cima também é algo que nós adaptamos, mas você pode fazer sem e vai funcionar perfeitamente, tá? A Carol vai mostrar aqui para vocês. A nossa borda já começou a desenvolver, tá? O pão de alho ele vai dar uma leve tostadinha, mas fica perfeito. Eu já testei isso antes no forno, antes de fazer essa pizza. Então agora eu vou esperar aí mais um minutinho, que é o tempo do forno, e aí eu volto com o resultado para vocês. Pessoal, pizza finalizada então. Queimou muito o pão de alho, né? Não era esse resultado que eu queria. Nós fizemos o teste, tinha apenas dourado, não tinha queimado. Mas como aqui é a realidade, eu quero mostrar para vocês a verdade. Então, estou mostrando para vocês o resultado. O que que eu notei? Se você faz com o fogo mais alto, isso não teria acontecido. Nosso fogo no forno estava médio, tá? Então, uma sugestão para você fazer e testar é deixar com o fogo mais alto, porque aí, em tese, vai assar mais rápido a sua pizza e não queima. Quando o fogo está médio, ele cozinha um pouco mais. E aí é onde começa a queimar. O pão aqui, essa beirada, ela é muito fininha. Então ela fica muito sensível, tá? Aqui eu poderia, por exemplo, virar. Ficaria talvez mais interessante e mais bonito, né? Mas eu não acredito que fique tão bacana. A gente soluciona um lado, mas acaba não entregando um produto, enfim, como ele deve ser. Vai. Pessoal, então, ó, como o queijo derrete bem, tá? Vou provar esse pedacinho e vou dar o meu feedback para vocês. Ficou sensacional, o sabor do alho bem presente, mas nada tão agressivo, bem levinho. A questão da cebolinha com o manjericão também traz uma refrescância para a pizza. Realmente um sabor maravilhoso. Única coisa que realmente eu faria é, em vez de pôr 100 gramas de manteiga, é colocar 50 gramas apenas. Valeu, muito obrigado e até o próximo vídeo.